Hi guys, my name is Nani. Today will be a very special moment for me that I've been waiting for so long. I had my birthday like a month ago, but we are celebrating this month. So for this big moment for me, I would really like to thank both of my parents, my mom and my dad. I would like to invite them to come over. Please join. Bye. I'm so grateful to have both of them. So, for planning this all for me, and also to raise me to become a woman today. And to celebrate this big day with everyone as well. I just can't explain how grateful I am from them. Mohin lorong neve mak special ba noni ane san familia ami hato amni parabens I Bania o hen lorong ne be mag nia kompleta o nia tina I omos lor o hen lorong atu halo hans pesta ne be simple so li celebra nia anniversary de I da ne mag atu hato ba mai ita hoto amoto e akompanya. Friends, I need to feel the same. They'll turn around and leave it.
Convidados, família, amigos, tem uma marca presença e eu em Locrai também. Antes de mais, anuncio desculpa pelo atraso, por questão de tempo e questão de falta de coordenação a minha moto. Desculpa, Lara, mas não se derre, demora em tua. Agora, então, vai ter início da cerimônia. Anuncio a convidados, amigos, família, se outro cara aqui da Belém. Amiga, tu para cima entrar na cerimônia. Primeiro, o bolo aniversariante. Noni, acompanha o meu pai. Honia tia Ji, que é a nossa segunda mãe, Bania. E todo mundo vai ser lima, vai ser nem tolo. Noni, agora a voz. Menina, uma minha mulher, 18 anos. E dá-lhe a mesma marca para Noni. Sonia, Menu e Sonia, Noni, irmão, de tá? Lucas, acompanha o Noni, minha prima, que é a nessa minha melhor amiga, minha irmã. E por último, Noni e irmão Gilma, acompanha o Noni e prima Tícia. Seus olhos não acham pequeno. Gilma e Tícia. E eu estou fazendo minha herança. Coisas que ninguém não sabe. A primeira vez que me chamam de pai, vou recompensar agora a minha vida. Com você eu aprendi que o homem tem que ter. Alves da Cruz, minha mãe se é dia 24 de março de 2005. Noni, agora 18 anos, Noni, parabéns.
plateira, né? Ema não vem a marca, Sira não vem a marca, marca tem mesmo a noni, durante noni no percurso eu consegui amor em Estônia, hoje 18 anos, que é para além da minha prima, minha irmã, o Sira René, e principalmente a minha ama, e a minha tia, que não é tia, porque a saída ainda é a minha, TG, que mãe não é quem dá luz, não é mãe biológica, mãe que dá educação, mãe que dá amor, mãe que dá carinho. Obrigada, Tia Gi, cama Tia Gi, dedicação e loro a Noni, beleza e mulher mais linda e com responsabilidade. Então, vou tudo de base lima. Quando você chorou, agora está a cantar. Então, minha loca é champanhe ou corte do bolo. A beluço vai, beleza, a toma, hein? Se puderam, podem tirar um caninho para frente, tá chegando. Pai, irmãos, irá? Os irmãos também? Irmãos, não é todo lugar champanhe, né? Para onde acompanha, TG e pai e minha irmã. Pai o TG, a turma de champanhe, também pai o TG se acompanha no Unipar com a bolo. Irmão, você começa logo na champanhe, né? Quando eu conto o tolo, e meu tolo logo acompanha o TG, noni ou pai para corte de bolo. Irmão, será pronto, né? Sim? Quando eu conto o tolo, todos juntos, dá o corte de bolo e abrir champanhe ao mesmo tempo. Um, dois e três! Passa ali, mamacira, outro! Parabéns, mais uma vez! Vez, pai forrar noni hanusá, agora a minha cara careca, pai é tudo amor para noni né hanusá, forrar to minha e a minha oi para a minha testemunha outra. Sebele, um, dois, três, forrar noni. 18 anos faz agora, é a alegria que meus olhos choram, meu pequeno anjo que agora faz Perto de você, onde quer que eu vá.
companhia e vida na Arquitã, com saúde, com amor, com responsabilidade, vania, maturidade, caráter, mesmo caminho suba noni. Um, dois e três, brinda com a felicidade noni, minha. Parabéns. 18 anos faz agora, cara e alegria que é no sonho e choro. Meu pequeno anjo na boda fácil, para mim mas essa tem minha menina. Via onde você vai, pode não sobrar um lugar com seu pai, mas tenha certeza que eu vou sempre estar perto de você, onde quer que eu vá. Existe prova de amor de ver que não é o meu pai e malu para além de estar lá, sim, irmão. Se não, mas está tendo que estar criando, está bem, está ruim, está bem, irmão. Se não, sempre há desentendimentos, mas amor nunca falta. E o rei convidados e amigos, se não, vem a toa tarde, mãe. O sonho é o atete, agora lembra a filha Fari, não é mãe. E a Irlanda do Norte, em 2014, tinha 9 anos de idade. Imagina, 9 anos para 18 anos, tempo bem na Arotebes. E dedicação na mesma que minha. E principalmente a minha pai, Iha, acompanhada com tia Gi, que é minha bolo tia, que não é tia, barraula hostia, a nessa mãe, nona. Que responsabilidade na mesma que macas tebes, boa tebes, que lá hoje para qualquer é mais não vemos pela assumir responsabilidade já nem que teji uma grande mulher, uma mulher guerreira. Obrigada pela dedicação que durou o tempo, muitos anos. Dá abraço, abraço de carinho, amor para teji, porque teji também merece. Momento de emoção então para teji é uma grande emoção que eu sei. Obrigada mais uma vez. Pronto, então assistiu na momentos de ver uma felicidade e emoção longe da família da Né. Dali da Tang, Itania Basalima Banoni. Agora está a etapa de agradecimento. Agradecimento, né, como pai de Han, lá e ali a Fuan. Pai de Han, desde Catagian. Se há uma colher, o Tanis. Pai lá com a colher, pai foi a responsabilidade de botar, né, para animar um bode. Filho menos, menos, mas estou agradecimento de parte da família minha. Pai está convidado, amigos e parentes de Seranego. Para convidar tempo e fazem a fuga. Não lhe animar um bode, filho menos, para tu. Umas duas palavras para cuidar do segredo. Bem, obrigado pela oportunidade. MC Fona Maihau representa a família, pai e mãe, família Sr. Voto. Hakarakato, obrigado aí. Ba família Sirahoto. Ba preparação Sirahoto. Durante ne, to hing loro. Bele finaliza. E é momento de ne. Agradeço a Entebes. Em nome da família. Na fati, ato obrigado aí. Agradecemos a Malu, parentes, família Sirahoto, de Bema Gohi, mas na fona tempo, mas participa, iha amni ali, itani uang, itani pelo, colegas, noni de Bema Gohi, alu 18 anos, agradece, usu ita tu enjoy, ia momento de, obrigado, ai. Senta a palavra aí da rua Filomeno, né? A Rússia parte da família, né? A Anissa Nuninho Tia. Eu agradeço a preparação de alimentos, né? Bem, a Itania Pelo, Mão, Tom Haga, a família, né? Para a Ona, vai jantar fora aqui, né?
E lá todos agradece ba noni minha família, tia, tio, ser neve ma durante o cala mai ha muito que ne para realizar de coração fula aqui da neva noni. Inamos pronto. Eu sou Emenu de Hana. Obrigada Barak dali da tal. Ba parentes convidados, amigos, ser neve ma sou na tempo me marca presença e a loro importante neve ma noni ha 18 anos da ne. Obrigada Barak. Agora antecita tu tama pai também a jantar. Aí tá muito calo silêncio para ir também ralo e também oração. Antes de nós vamos ao nosso jantar, vamos fazer a nossa oração. Em nome do Pai. Deus de toda a criação, nós te agradecemos pelo dono da vida. Ouça e proteja, meu Deus, Filomena Alves da Cruz, seu servo, que relembra hoje o seu nascimento e se alegra por dons de vida e amor, família e amigos. Abençoa-a com mensagem e a envolva com seu amor, para que ela desfrute de muitos anos felizes, com confiança, maturidade e prosperidade. Senhor Pai Todo-Poderoso, nós vos agradecemos pelo alimento que teve a bondade de nos dar. Pois que pela abundância e riqueza dos vossos dons, alimentais todos os seres vivos. Abençoai este alimento que vamos comer para somente conservar a saúde e a vida no nosso corpo, para que possamos servir sempre. Amém. Sagrada Família, agora está a casa de minha momento de jantar. Carik, maluco se lá pelo tour, sem a cara tour pelo tour, sem a cara pelo hacker mais desloca minha mesa pelo. Tanto tempo longe de você. Pelo menos eu falar. A distância não vai impedir meu amor de lhe encontrar. Nada já não adianta mais. Quero ouvir a sua voz. Vou telefonar em céu. Eu estou quase morando de saudades de você. Eu te amo, eu te amo, eu te amo. Eu não sei por quanto tempo eu tenho ainda que esperar. Quantas vezes eu até chorei, pois não pude suportar. Para não me dar uma aliança.
Obrigada pela paciência, Malu, que você me amou muito. A tua visa de Catar, cari, família, amigos, você não vem, mas foi em todo o Maimé. A me prepara a mesa e da sala que com a sua irmã. Cari, mai, vem a raca de viva jantar. Agora, a raca vai ter o programa seguinte. A convida pai e noni, se vê a cara de minha rua baia, centro do salão. Agora vai estar assistindo pai e noni dança. Pai é tira o que com a mãe, com os noni dança para dançar amanhã, agora é problema. Bota na mãe, dança amanhã. Tava nem sei lá, acontece na cari, acontece, mas não é especial no salão. Não, não é papai, tá? Tá vendo, moe? Vê se tá em tua... Fotógrafo, a cara que sai se virou ali no momento, né? Tem que ir tuan, a massa. Noni. Lózona? Preparados? Vai, dança, né? Dança. A nossa despedida, marinha. Vida, a nossa etnia, agora nem estava maior de idade, 18 anos. 18 anos, né? Que ano de que especial tem que ter. Pai, entrega a responsabilidade da Noni. Noni, responsabilidade, né? Bom. Vamos naquela aí. Sabemos a responsabilidade, né? Para a sua granga. Minha esperança e responsável, né? Bem, mas não, Noni, a raça. Usa o de dia, lá vem a sua garai. Vamos naquela aí. Nessa te amo que te tirou, Noni. Vamos lá? Usa a luz de dia, fote pai e oi, oni mãe e retimone oi, oni tia gira, né, que é nessa segunda mãe morro, que é responsável morro, que é o papel do bebê que é importante e não é fácil. Bebê usa, oni papel, bebê, com 18 anos, né, mulher, agora nem feta closa, mulher, mulher nem los bebê qualquer. Usa a luz de dia aqui na ilha, né, mas a minha luz suba noni para, noni tem ser. Rai ulu, lori ba oin. Ok? Basic tem tuan pai, fila oin ba malu, pai. Hakua kuan veto e tuan, hatulu amor na mesma pai ia ba oang. La bele tanis, ham nasa mag dia, hatulu me ame felicidade ne. Ma ito hoto ni basa lima, ita komesa ita ni primera dansa o sinerua. Tô maluco pra te ver. Eu não vou negar. Eu não vou negar sem você. Toda essa saudade. Você traz felicidade. Eu não vou negar. Eu não vou negar. Você é
meu conto de fadas, minha fantasia, mas que eu cresci pra sobreviver. Eu sou um ser apaixonado de uma transparência, modo alucinado, meio consequente, quase complicado de se entender. Meu a vida é feita pra viver. Eu amo, venho com o pelo certo do meu coração, é o meu amado forte da minha paixão. Me fez eu entender que a vida andará sem você. Meu pedacinho de ser, ah, eu não vou negar. Você é minha doce amada, minha alegria, meu conto de fadas, minha fantasia, faz que eu preciso pra sobreviver. Eu sou o seu apaixonado, de alma transparente, um lobo alucinado, meio inconsequente, um caso complicado de se entender. Eu amo, que mexe com minha cabeça e me deixa assim, que faz eu pensar em você e esquecer de mim, que faz eu esquecer que a vida é feita pra viver. Calma lá, hein? Tem que levar o jogo, tu? Vem lá, lá. Noni, e a palavra alguma da teta papai, pai? A outra que dia depois. Noni, ai, Titi, o rosto tem tua depois. Mas ainda depois, né? Nem nunca mais chega. Gosto? La bella colia anche per la tua amica lei. Oh, vai per la tua amica lei. Ma ho cari nata, bella che lei. Antonio non lo filo in bambalo. Quello che sta qui qua, e te ne ama, principalmente te ne ama, te fetto ne bene te ne ama. Gosto? Ah, non è altro di una parola per il paese. Pulia agradece a papà, se era una cosa di papà. Che normalmente il tuo anzio mi va a rilare, mi va a cantare a dove sai. È un momento di prova di amore, ma non è papà, che se non è di canto, a mia terra è categoria, non è di mio paese. Palavra uma sai com a Lara. Até sempre ia. Bem, tem a mãe e tem um carinha lá. Sempre ia. Nem só uma cira mais idade. Se você perdia. Por mais que a cira lá ia, você vê, ah, minha boa. Ah, sim, a minha. Então, que tem que ser a cira, mas cira, tudo, mas cira e tem amor.
Vai tirar. Os tintos convidados tira noni e pequenas palavras mesmo a tua toa vai dar. Noni tem mensagem, palavras, agradecimento, uma mensagem tocante, se calhar. Para dedicar ao pai. Tempo, noni. Boa noite a todos. Eu corrente com o meu amor, sabe, em português. Eu quero agradecer a primeiro Deus por este dia. E em especial quero agradecer ao meu pai. Pai, uma palavra tão pequena, com significado tão grande. Obrigada por se ensinar e uma pessoa melhor, por me ajudar e a trilhar esse caminho de chamar a vida. Obrigada por estar sempre ao meu lado, por se preocupar comigo e fazer sempre o melhor por mim. Te amo, pai. Agora quero agradecer a minha tia Tizi por ter a minha sua filha. E, claro, não vou esquecer, agradecer também os meus irmãos. Todos que estão aqui nesta noite tão especial para mim. Obrigado a vocês. Obrigada por tudo bem. Não é nada, não é fone. Obrigada pela mensagem pura. Mensagem emocionante tua. Alô triste tua e contente tua. A mostra também. Pronto, agora mensagem outra. A Usta ainda nem pedido o último. Pai, então o que come tem a manreita, a lumita reita. Pai, é tudo top, amor, rei, não nem usa, a tudo bom. Para o marca, ele nem essa, e a fotografia, nem a filmagem, nem para o meu nome. Não, cai, logo que filmagem na areia, logo que fotografia na areia. Minha mão, o look mesmo que a outra, mas minha carinha, o barrão, sempre ia na fata. Pai, é tudo top, beijo de ama o homem. A cor mete. Parabéns, Noni. Obrigada pelo tempo e paciência também. Ao lenga-lenga também na rua. Agora estamos a ter
segunda dança. E tava um tempo e tuan tava não minha irmã Lucas ausente ela. Me ausente nem sai ela, veio tua avó se dá com mãe, né? Me tava ela tempo ela tuan. A mim se desculpa, pá. Tá bom, você não perde nos tempos, mas Simone. Agora a Tatama vai ter a segunda música, segunda dança. Agora eu convido a Noni, Onimão, Dilma. Pai, o Deji. Nevada, Grande, Neas, Vira, Lolo Lima,
para realizar festa aniversário também, levar aqui para banho, bau, para dançar, ser a música. Pedimos Simoninha, Deus se la leva durante o acompanha Nonine para realizar Nonine festa aniversário, né? Há um bel tema e dia tá para demais. Bebe, terceira música, né? Há uns batidos, né? A tua acompanha no dia minha pai. A tua dança acompanha Nonine ou Nonine irmão, só de pai ser ali. Obrigada. Princesa, a cara.
batiu os que me acompanhando ali. Antes que estava para a minha dança geral, a minha visão de herói da Totoba, do Iraxia, do Iraxia. A irmã Usira, Kari, e a desentendimento do mar, na mesma que René. A mi uso, favor, resolve hoje dia. Para entrar na bela comemoria a Vanoni. Cara, que estão usando o efeito maluco, se não é uma coidança, porque estão de aí moras. Ou na bela dança de uni, russo e irmão, se não é compreensão. Para na bela brilha, para depois mostrar confusões sem ele. Aviso de tá. Cara, que ba. Irmão, se não é uma fuma, se não é eletrônico. Barranha tete de la bele fuma e rené. Terceira fuma e lio. Por mais que ema tete de cata que cigarro eletrônico, ema fuma e malara. Mas la bele fuma e nem tamba. Ema barranha, ema salão, ema la cuel. Terceira fuma e lio. Uso tamba, cari. E tenho o anse que leve ema. Halima e René, cari, tava agora na dança geral. Nebe com nema dança, nema menigmati nos música. La reba crai, la reba sorsori. Nebe cuidado e tenho um aqui com a ser nem para por sem querer ou tira sem aja. Corta ali o silver sama ou halum como la barek sira. E tenho uma amne aviso de. Espero que maluco sira bele. E aviso de tá, nem se parte salão na embarcada, se avisa que está criando. Vai, tenho um ânsia de ver neste momento usar o Wi-Fi bar na minha. Se bem que limita o uso, né? Também se lá e conexão para multibanco, a toda tua, principalmente lá dia, também lá internet. Depois, foi ida, entretenimento, a nossa televisão, para lavar esse lá, tuarei lá dia. Nebe, limita o teu uso de Wi-Fi, né? Espero que convidados, amigos e família siga, desfrutam, divirtam. Para quem tem festa, né? Lá o fim, o sucesso. Obrigado, Bara. Correndo solta a noite inteira. Começa cedo e não tem hora pra acabar. Gente dançando só pelo prazer de dançar. E outros só pelo prazer de abraçar. O povo todo se diverte nessa festa. Vai até outro dia clarear. Solta a noite inteira. Começa cedo e não tem hora pra acabar. Gente dançando só pelo prazer de dançar. E outros só pelo prazer de se abraçar. O povo todo se liberta nessa festa. E vai até o outro dia clarear. Quem já chegou
Outro
Thank you.
te amo não como sei. Mai, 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 mai
nada dominou. Meu bem, eu te avisei. Você sabia que eu era seu paixão de uma noite que não vou ter fim. Eu te falei, meu bem, eu te falei. Não vai ser tão fácil assim você me ter nas mãos. Logo você quer acostumar a brincar com outro coração. Não venha me perguntar qual a melhor saída. Eu sofri muito por amor. Socorro, quem sabe eu vou te salvar. Chame-me agora pelo meu amor. Pere, por favor. Quem sabe um dia eu vou te socorro, quem sabe eu vou te salvar. Chame-lhe embora pelo meu amor. Pede por favor. Quem sabe um dia eu vou te procurar. Chame-lhe embora meu beijo de novo. Me pede socorro. Quem sabe eu vou te salvar. Chame-lhe embora pelo meu amor. Pede por favor. Minha despedida de Cajá.
vou tomar todos até não aguentar ter. Estou solteiro, não ganho satisfação. Amado, eu sou solteiro, já tô livre na prisão. Todo mundo convidado, todo mundo convidado. Na minha despedida, me acharam todo mundo convidado. Todo mundo convidado. Na minha despedida, me acharam todo mundo. Thank you.
fez jurar o cunhado. Coração, fez jurar. Coração, fez jurar. Thank you.
meus amigos, que nem o seu lugar. Quer ser você pra mim? Serei a orainha, como pra mim tanto faz. Quer gozar comigo, se mate dois amigos, que nem o seu lugar. Quer ser você pra mim? Fazendo, batendo no meu coração. O show me veio pra ficar e agora tô parendo, não tem jeito não. Que vou fazer da vida sem o seu carinho? Seu jeitinho, te pego, te cheiro, chamei. Ai, ai, menina, lá vou eu de novo aqui te perguntar. Quer casar comigo? Amigos, que nem o seu lugar. Quer ser pra sempre minha, serei a orelhinha, ou pra mim tanto faz. Fazendo madeira no meu coração. Mostrou que veio pra ficar agora. Tô carente, tô não tem jeito não. Que vou fazer da vida sem o seu carinho? Seu jeitinho, chutei, um chucheiro, chamei. Ai, ai, menina, lá vou eu de novo aqui te perguntar. Quer casar comigo? Que meus amigos, que nem o seu lugar. Quer ser pra sempre minha, serei a orainha, ou pra mim tanto faz. Thank you.
Vamos bailar o bailinho da madeira.
Thank you.
Let's talk about the back end. She's out by the fire. Here is this, says she won't burn this. I can make this flames go higher. Talking about Ayla, Ayla. Aiko, Aiko, Ane. Chucky Malfina, Ane. Chucky Malfina, Ane. Hey! Dynasty and your bestie. She's out by the fire. Your bestie, says she won't burn this. I can make this flames go higher. Talking about Ayla. Here we go together, like a piece of
Quando a pergunta
também sou mais que você. O que é de mim? O que é de mim? Oh, meu bem, sou mais que você. O que é de mim? O que é de mim? Oh, meu bem, sou mais que você. O que é de mim? O que é de mim? Oh, meu bem, sou mais que você. Se la puoi usare tempo, non è tanto tempo nel libro, e da te si usa l'opportunità, né? La lascia, e da lima e lente. Só falta mais cabelo, né?
Me siento mal, me siento mal, nada ya.
la burra, la perra, la puta, toda la móvil que me peina y el loco, ay, pensando que va a ver en la sí, en falta pues intenta aquí, al final te volviste en la pin. Y que fue, y que fue, y si te va, y si te va, con la callapa, la sella, una tita, y que fue, y que fue, y si te va, y si te va, con la callapa, la sella. Ding, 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 ding